Se ferrou. Não tem graça quando o caçador vira caça, não é? Meu neguinho. Aí. O primeiro cara que acertar a cabeça dele vai ficar rico. E aí, gente? Quem quer grana? Quem quer grana? Não são como você. Sabe o que eu aprendi hoje? Eu não sou como você. Ah, que bom, Jake. Fico feliz em saber. Legal. E agora? Hein? O que vai fazer? Vai me matar? Vai começar matando um tira? Então atira, Jake. Atira. Nunca matou ninguém, né? Não é que nem pisar em formiguinha, Jake. Tem que ter coragem, filho. Você tem coragem, Jake? Então atira aqui. Atira, Jake. Atira. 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 Você não consegue, não. Alguém mata esse idiota por mim? Entendeu errado. Você que tem que se garantir, cara. Ah, é? É assim, meu bom? É assim. Cara a cara, mano a mano.